Mas alguém pegou o Dead Island? Só se for louco das ideias, mano, pra pagar R$400 nesse jogo. Ou alguém muito rico, ou, né? Nem o Xerox, que tava querendo muito esse jogo, teve coragem de pagar 400 conto. Como que não tem alguém dentro dessa empresa falando, pô, como que tipo de localização é essa que o jogo custa R$390, a versão padrão? O jogo tá em português, sabe? Então, tem gente BR que trabalhou no jogo. Não é possível que não tenha alguém que fala que a localização, fala pros caras que a localização tá errada, né? E aí, Bessouza, tudo bom? E aí, Spizoca, como é que vai? O problema tá aqui, ela não tá falando nada, mas ela tá aqui. Alô? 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 Ó, o Saints Row lançou no mês 8, agosto de 2022. R$300. Por que, que o Saints Row é R$300 e esse aqui é 390? Não tem explicação. Meu boneco tá meio lento. É assim mesmo? Como que joga? Qual que... Ai, eu joguei minha arma longe! Não, eu joguei uma granada. Eita. Eu esqueci os botões já. Vambora. A gente vai atrás de buscar arma nesse jogo, finalmente. Caraca, tem um monte de munição na arma do cara. É só avançar? Vambora. Vídeo da giratina? Não vi, Otávio. O que tem? Maybe this wasn't such a good idea. Stand the fuck back. It's hammer time. Olha um exemplo aí, ó. O Jedi Survivor. 300 conto se você é assinante da EA. Eu acho que é mais game, hein? Depende, né? Gosto é muito, tipo, de jogo é muito de gosto. Cada um tem um gosto diferente. Eu tô curtindo bastante o Dead Island. Mas 400 conto é foda. You would, wouldn't you? Fake snow too. Locked. Carai. Já olha a DM, Eric. Dá pra jogar até de 4 esse da bike? Olha, é melhor ainda. Ui! Eita! Nossa, o cara. Nossa, já era. Nossa. Foi de Xbox hoje. Ó, só porque eu falei que não tinha uma trilha sonora da hora na hora das brigas. Nossa, que explodiu! Meu Deus, cara, que isso? É um inferno! Jogando Doom! Mas, caralho! Que foi isso? Nick do caralho! Nossa, esse bicho vai ser forte! Nossa, qual que ele usa a vida? Ele grita! Ai, caralho! Como que troca de arma? Toma! Já vi que vai dar direitos autorais isso aqui. Olha, tem coisa pra explodir aqui. Tenta trazer ele pra cá. Traz ele pra cá! Tem coisa que explode aqui, ó. Dá pra pegar isso na mão? Não dá. Onde está? Aqui, ó. Traz essa galera pra cá, ó. Porra. Toma. Eu esqueci como joga. A gente ficou 2 dias sem jogar. Vou jogar um explosivo lá nele. Vou jogar uma shuriken. Nossa. Tem mais coisa aqui que explode, ó. Vai! Tá pegando fogo. Acabou a música? Morreu o cara? Morreu já? Morreu nada, tá ali ainda. Ué. Tá aqui ainda. Tá só o... Só o pó. Desgraçado. Morreu. Tem mais alguém? Oi, um poste de placa? Peguei.
A gente não voltou ainda no cara que. No comprador, né? Pra vender esse monte de coisa, velho. Você acha a vida? Tá. Achei. A gente vai ter que explorar aqui, achou? Tem barra de proteína aqui. Essa caixa aqui não abre, não? É uma sala de troféu. Ali, ó. Vocês estão vendo o que eu tô vendo? Você achou? Não, mas eu achei o que a gente queria. Vem pra cá. Ah, vamos logo nisso aqui. Daí depois a gente volta, se tiver como. Oi. Tudo bem? Posso pegar uma arma? Emprestada? Ronnie's dead, Sam. Curtindo o Kenan bastante, já fiz as quatro estações. Pô, o Kenan é muito foda. O Kenan é bem grandinho até. Bem difícil até também. Vamos ver se esse jogo fica melhor com armas. Beleza, como que usa arma? Ui! Onde eu vou pegar? Cadê? Aqui, ó, você não viu? Ah, mas perfis diferentes de arma de longo alcance são melhores para situações. Não deu tempo de ler. Cara, tá parando, cara. Olha, eu posso. Olha, tem um monte aqui. Posso pegar uma dessa também, não? Troféu. Da Nick. Eu achei que estaria ali, mas não tá. Mas e aí? Não me deixou usar arma. Vai. Vá para o andar superior e mire. Ui, agora sim. Agora viram Battlefields. Aqui. Time to make these feckers dance. Mate todos. Vem. Nossa, que mira esquisita. Pera eu. Pera eu, cadê? Cadê a arma? Tem gatilho adaptável, hein? Mas não morreu com headshot? Interessante, hein? Esquisito, mas interessante, gostei. Olha o caminhante aqui. Olha, tem coisa nas costas desse aqui pra explodir. Acertei? Vai explodir. Agora sim. Agora vale R$400. Não. Olha o flamejante. Nossa, tem uma grandona ali. Tá bastante crítico. Nossa. Eita. Mas é muito bicho. Que? Subiu um bicho aqui? Como? Nossa. Morri. Que hora que subiu um bicho aqui? A gente precisava de armadilha. Seria bom se tivesse armadilha nesse jogo. Ai! Jogaram alguma coisa em mim. Tem um bicho vomitando ali. É um grandão. Ai! Nossa, babão. Nossa, os bichos subindo. Ficar de olho atrás também. Acabou? Acho que acabou. Mate todos. Não tem mais ninguém? Né? Ah, caí. Aqui, tá subindo a véia. Nossa, tem gente aqui embaixo. Gente? Bicho. Testei DVD sim, não traduzido nem em português, não tem legenda também. É, eu vi, mano. Eu baixei ele pra testar e não tem mesmo. Desisti. E aí, Felipe Leal? Tudo bem, mano? Obrigado pelo sub. Tamo junto. Deixa eu explodir aquilo ali. Reúna-se novamente com o Sam. Daquele troféu da manhã. Mano, mas a pior coisa desse jogo é não ter reflexo. Revoltante um negócio desse. Cadê o cara? E aí, chegamos. Olha, vantagem recarga rápida.
E não tem nenhum Pera aí, onde você não. tá? Vou botar algumas coisas no cacifo aqui. Nossa, meu cacifo já tá cheio de coisa. Falta esse pra cá. Vou lotar o cacifo aqui. 178. 120. Ah, 128 já tá murcho já, hein? Não aceito, não tô aceitando menos que 170 nas minhas armas, não, hein? Eu tenho de 200 e 170. Pode falar com o cara? Pode. Cacique? Eu am with us. I'm nearly done. I'll see you back at the house. Sure, listen, Sam. I met a doctor in Santa Monica. The CDC needs my blood so as to make a vaccine. That's so. With guns, we can all make it there. One thing I've learned. The voice on the radio promising to fix all your shit never happens. We're doing just fine. So if Emma decided to come, you'd stay behind? She won't. Well, he might be surprised. Catch you back there. Me empresta mais uma arma aí, ô. O cara tem 15 pistolas, pra que tudo isso? Um dia do caçador, outro da caça. Pra onde a gente vai? Volte pra casa da Emma. Casa da Emma, a gente não tem casa. Já apoderamos da casa da Emma já. Apoderamos? Apossamos? Deve ser pra cá então. Como sai daqui agora e vai pra casa da Emma? Ah, moleque. Minha nossa. Mas não morre com tiro na cabeça não, hein? Olha lá. Mesmo dando crítico, não morre com tiro na cabeça não. Eu vou economizar munição, não vou ficar gastando não. Nossa, você acha bastante. Olha, eu tinha uma bateria. Bateria? Ah, mas essa bateria não tem utilidade. Essa bateria de carro aí não tem utilidade, só pra eletrocutucar os caras. Nossa, tem um cara aqui que mata com um tiro. Joga a bateria nele. Nossa, com a velocidade desse bicho. Errei. Que isso? Ô, louco. Cuidado. Tem um atrás de você. Devia poder olhar em volta enquanto eu tô deitado, sabe? Nossa, vai morrer. Onde ele foi parar? Não sei onde eu fui parar. Não, o bicho. Eu saí correndo. Aí agora eu nasci dentro da casa, peraí. Olha, esse bicho é muito desgraçado, velho. Como assim o bicho mata com um tapa, velho? Fora que você de longe o bicho te mata. Tipo, se você atirar nele de longe, ele te vê e vem correndo. Será que eu bloqueio? Sai correndo. Bloqueio? Eu esqueci do bloqueio. Mas ele tá lá pra baixo agora. Ih, o que tem aqui? Tem coisa aqui, ó. Na garagem. Ah, não. Ali é a saída. Mas eu quero matar esse cara. Tem coisa aqui? Vai ter coisa boa. Tem vida aqui? Não sei. Tô aqui na garagem porque eu tô precisando de vida. Aí o bicho não morreu. Ele tá ali ainda. Isso aqui não explode. Por que eu tô sussurrando? Não sei. Agora ele não me mata. Ai, caraca, que susto! Caraca, o cara veio rastejando me bater. Ai, tomei choque. O outro travou lá embaixo. Peguei o choque. Faltou um botão pra mudar de arma mais fácil, sabe? Nossa, 8 tiros. Mais fácil que o triângulo? Mas daí eu tenho que abrir a roda tudo de novo pra puxar a arma. Entendeu? Tira um atalho pra deixar, tipo, 4 armas mais fácil de... O bicho vindo! Acabou a munição. É só você deixar na sequência que você quer. Não sei o que eu vou... Socorro! Eu não sei se ele tá atrás de mim ou não. Fala aí se ele tá atrás de mim! Ou ele parou? Parou. Parou. Eu tô correndo igual doente do bicho e ele nem tá atrás de mim. Onde ele foi? Onde ele foi? Ah, ele ali, ó. Era esse aqui! Tá eletrocutado! Vai morrer! Uai! Isso! Prendemos ele! Prendemos ele! Nem com o crítico esse maldito morre. Morreu. Olha. O que deu? Nada. Nada de bom. Olha, chave deu do container de resíduos contaminados.
Onde é isso? Tá vindo? Tá. Nossa, tem um bicho que gospe aqui. Gospe? Cospe? Gospe é foda. Gospe girl. Babão. Nossa. Olha isso, às vezes eu carrego o bagulho. Parece um Nemesis obeso. Vulnerável. A barriga dele é mais vulnerável que a cabeça, será? Você morreu? Acredito. Morreu. Merda. Ah, eu tinha injetado o bagulho em mim e morri. Eu sei que a gente matou o bicho mais difícil do jogo. Matou o maior boss do jogo aqui pra não pegar nada. Os zumbis que tiverem um crânio. Ah, é a mesma coisa. Sério, outro desse? Pô, isso é foda. Eu joguei a granada no cara, a granada quicou tanto que foi para lá do outro lado. Morreu? Morreu? Ah, pim, mas tá forte. Acho que morreu. Nossa. Muito forte. Aqui não tem nada. Tem um fio. Acho que tem coisa aqui dentro. Tu acha água? Achei água. Muito ácido. Nossa, tem um bicho que baba de novo. Onde que ele que jogasse água? Dentro do container ali. Morri. Sim. Ah, meu container tá vazando. Mano, o cara me arrancou 4 barras de vida. A gente tá morrendo muito nesse jogo, pelo amor de Deus. Vou explorar a direita aqui dentro. Ele tá sem braço, quero ver ele me bater agora. Maldito. Tem um monte de coisa aqui em cima. É melhor evitar os bichos. Tem dois. Como você subiu aí? Pela escada. Vou dentro. Barrinha. Mais barrinha. Lixo. Acho que tinha um bicho aqui dentro, não vi. Vou abraçar a morte. Ah, era onde a gente tava aquela hora. É, dentro do negócio, bicho. Só que aí eu tava na parte de cima. Meu Deus, tem um. Ah, bicho. A gente não tinha subido aí aquela hora. É, mas eu não vi bicho. Tem muito bichinho de. Que mata com soco. Caraca, mas tem um monte de bicho que mata com soco. O que que faz aqui, mano? Eu vou ter que ir embora. Eu nasci lá de fora, quer ir embora? Caraca, mas tem muito bicho que mata com uma paulada. Você não nasceu lá de fora? Não. Onde você tá? Nasceu lá de fora, aqui numa outra casa. Nossa, você tá aí embaixo. Calma que eu vou descer aí. Será que eu morro de queda? Vamos descobrir agora. Como é que eu já tinha feito isso aquela vez? Deixa eu ver se eu renasço perto de você. Conversa, Alessandra. É impossível, mano. Você gosta de videogame e não existe isso de nunca comprar mais nada. Vai lançar um PlayStation Pro, aí você vai querer. Vai lançar um PlayStation Portátil, aí você vai querer. Não, mano. Videogame é né? Isso. Né? Pois é, né? O quê? O quê? Pois é o quê? Não entendi. É, pois é. É meu trabalho isso, aí é diferente. Chegamos. O quê? O chefe dos bombeiros tá aqui, ó. Você não gosta de fogo? Vai aí, queima, maldito. Cadê?
Nossa, não, tenho dois espinhos, vambora. Mas não quer abrir a porta. Entrei. Não é aí. É aqui sim. Socorro, vou morrer. Vem pra cá. Achei que os bichos não entravam aqui. A porta não abre, tô chorando minha cara. Tem que ligar, apertar o interfone aí. Imune? Morri. Bombeiro imune a fogo. Toma. Oi, o bicho pelado aqui. Nossa, mas que treta, hein? Você renasceu? Explode aí. Ei, explodiu. Mas o cara também é imune. Vambora. Eu acho que é pra cá. Pô, nem chegando em casa tem paz, mas... Pô, finalmente. A véia tava varrendo no chão. Cadê? Eu quero vender minhas coisas. Eu preciso comprar cartucho de pistola, mas não tem pistola. Cartucho de fuzil. O que a gente tá é um fuzil, não é? Falando em fuzil? Quê? Oi, tudo bem? É, fuzil esportivo que a gente tá usando. Lembra de comprar fusível. Eu vou comprar dois. Tá, peraí que eu tô vendendo umas coisas aqui. Escopa. Dá pra comprar uma escopeta aqui, hein? Custa 5 mil. Vou comprar. E se eu ganhar depois? Ah, 5 mil só. Qualquer coisa eu vendo ela. Pistola de pregos? Custa 5 mil. Não, essa eu não vou comprar, não. Essa eu não gosto, não. Dá pra comprar a escopeta? Você já comprou? Comprei. Porque pra mim tá aquela do nível 12. Pode comprar mesmo assim? É, eu comprei. Daqui a pouco a gente tá no nível 12. Dá pra usar. Eu tô no nível 11,5. Eu tô no início do nível 11. Então, daqui a pouco a gente chega no nível 12. Melhor comprar, porque vai que demora pra voltar pra cá de novo, né? É isso, então. E agora, qual é o nosso objetivo? Prepare a Emma e sua comitiva para a perigosa jornada pra Santa Mônica. Nossa, eu acho que eu vendi um negócio que não era pra vender. Acredito. Ah, não. Falando em vender, não, dá pra vendi. Comprar... Não dá pra comprar mais kit. Não, não vendi, não. Tá certo. Fabricar kit. O boneco agarra, é muito engraçado. Eu não tenho a perna pra falar isso de mim. Olha, tem reflexo na água. Por que tem reflexo na água, mas não tem reflexo no espelho? Me explica esse jogo. Eu não tenho reflexo na água. Mas eu vi seu reflexo. Cabeçuda. Vambora. Dream Team is assembled. Ixi. Ixi, nossa, que hora que ele foi mordido? Não existe mais regra no fim do mundo. What you've got to do. I guess. Michael, what happened? I'm fine. You're not fine. We'll get you help, okay? Dá pra ir um COD talvez umas 6:30, Sherlock. Don't even think about it. I took you in. Joga uma horinha de COD. Put the gun away. He's turning. Get out of here, Bjorn. Hey. 2019. Best supporting... Actress Romero goes to... Oh, my lucky charm. This is why you left, Emma. I think I've got the special blood. Zombie proof, I just feel it. Yes. Yes, you have the special blood. You're going to get through this. Michael. Vai sair dessa, sim. Michael. Michael, please wake up. Please. Fexade, get away from fuck him. You. Why do you get to be the special one? Eu sou a Ellie. Ei, lindo. Emma. Mata essa mulher e rouba a casa dela, foda-se. Out of my house.
Então não é mais ninguém não no apocalipse, mãe. Quer dizer que a gente nunca mais vai voltar pra essa casa. Parece que ninguém vai te acompanhar até Santa Mônica. Graças a Deus, só tem gente chata aqui. Véia do canal e mulher que quer ficar casada com zumbi. Só o Mario aqui, que é o único que é da hora. Ele não fala nada e vende as coisas. Vambora. Sam can stay and keep you safe. Sam? You think there's room for me and my family in his apocalypse fantasy? O Sam é legal também. Once he gets inside them as bunties, we're all fucked. Hey, there you are. Sitting way too loose around here. Martin almost bit Emma. Michael! Right, right. Now on, no one goes outside except me. You're getting out of my way right now. Falei cedo demais. I keep saying, don't trust those fucks. You're better off here. Yes. Stay. Immunities are taken out. You don't want to use it? Fine. I'll fly solo. Okay, learn the hard way. I got one last tip for you. Do you know? When I had to get around Banoi, I used the sewers. I ain't. Poxa, que ele ia me dar um carro. Fair play. Ouvi falar que o Dead Island 1 dava pra pegar carro, é verdade? Emma's pretty shook up. How about you fix her some of that motherfucking Yorkshire pudding shit she likes? This is the end. This is survival. Hang in there. Needs must when the devil drives. Nossa, que delícia, hein? Vai ter um monte de bicho da horinha no esgoto. Siga pelo esgoto até a Santa Mônica. Vai valer a pena, vai valer a pena. Vamos pra praia, carai! Voltei aqui que tava comendo os remédios, são fortes. Tava comendo os remédios? Quantos remédios você tá tomando? Olha, teve sub. Peraí. O negócio fechou. E aí, Afrodite, valeu pelos 17 meses já. Uma hora assistindo a live sem fazer inscrição. Parabéns. Uma hora sem pegar 4 vezes V-Bucks na lojinha. Aí é foda, hein? Pergunta pra Pamela se tirar o ponto dói. Tirar o ponto dói? Não, mano. Só puxa um pouco. É uma dor absurda. Quantos pontos você tá, Alexandre? Depende também, né? Vambora. Não é pra doer muito. Não é pra doer muito, mas dói. Não, tipo, é porque puxa um pouquinho, mas não dói muito. Não tem ponto que sai sozinho? Alguns? Alguns. Raros. É, raros. Cuidado, ele vai explodir! É legal tirar ponto. Você já tirou ponto, já? Já. Legal. De criança ou de adulto? Não. Os dois. E as crianças reclamam muito? Tem que pensar que o Alexandre é tipo... Ah, Alexandre é tipo uma criança de 7 anos. A criança... Ah, então dói muito. É, mas vai morrer. É o fim do mundo. É. 11 pontos no total? Ah, nem é muito então. É rapidinho. Ah, depois se quiser eu mostro direitinho como tira, mas... É simples. É, era pra você saber já, Alexandre. Você já não fez cirurgia antes. Era pra você lembrar se doía ou não. Né? Vamos pro esgotinho. Nossa, aí que tinha aquela mulher. Aí tinha aquela... Aquelas pessoas que a gente não conseguiu matar. Nossa, é aí. Eu vou puxar minha arma. Nossa, mas tem muito bicho. Acho que é, às vezes é bom... Já tentou atirar sem mirar? Já. Dependendo, às vezes é até melhor. Morri. Vou reviver. Morre, Nemesis. Nossa. Nível 12 já, os bichos. Ah, não grita não. Cadê? Onde tá? Tá escuro, não tô enxergando. Da onde você veio? Aumenta um pouco o brilho do jogo, eu aumentei o meu. Se você achar muito escuro. Tá, nossa, meio. Esse bicho que joga
Mosquito é chato, hein? Nossa! Eu morri e fui arrastando. Foi arrastando? Nossa, mas não vai reviver ou não vai dar? Consigo. Tem que lembrar da defesa, tô esquecendo também. O outono é pra lá, pro outro lado. É que eu tô pegando as coisas que os bichos deixou cair, você pegou? Ah, tá. Tô pegando. Tamo tudo bem. Nossa, cada vez que essa mulher dá uma deslizada assim, eu vejo a perna dela, eu já fico imaginando ela toda ralada na calçada, deslizando. Vambora. Ixi. Vai dar. Não tem arma de água? Você tem arma de água? Não. Eu também não tenho mais. Eu tenho um negócio de choque agora, mas não tem arma de água. Vou deixar o bicho capetado. Quando eu tirei meus 7 pontos do cotovelo, não doeu. Na verdade, foi a enfermeira que tirou. Lembra quando eu rasguei o cotovelo? Lembro, viu? Não doeu? Ah, mas você é forte demais, né? É que não dói mesmo. É. Eu acho que tudo depende do local também, né? Tem lugar que é mais sensível, não tem? É que depende do ponto, do jeito que o médico dá o ponto. Vamos lá, como é um ponto? Imagina um L de cabeça pra baixo. Faz o L. As duas pontinhas do L que tá pra cima é o ponto. Ah. Daí tem que puxar uma pontinha do L pra cortar a voltinha. E aí é só puxar. Tô pra entender? Entendi, mais ou menos. Mas... então, dependendo do jeito que o ponto é feito, não o jeito que o ponto é tirado. É, porque se ele tiver muito pra baixo, tem que puxar mais, aí vai rodar mais. Porque como tá cicatrizado, ele vai estar muito sensível, né? Vai ser um lugar mais sensível. É, vai incomodar de ficar puxando. Quando tirei meus 7 pontos, o cotovelo não doeu. Tá, pera, já falou, enfermeira. Tive ponto no cotovelo e no queixo também. Uma vez eu caí e rasguei o queixo desse mesmo dia, quebrei o braço esquerdo. Caraca, Yogo, onde você tava? Onde você subiu? Pra você cair e quebrar o braço e rasgar o queixo. Meu Deus. Viu? Por isso que eu não tinha amigo na infância. Não brincava, nunca me machuquei. Pra onde vai? Tem que dar a volta? Dentro do buraco aí, ó. Que buraco? Não foi daqui que a gente veio? Não. Claro que foi. Aí, foi ó. Ixi. Achei que era o caminho. Falando em ele veio daqui. Ali tá trancada a porta. Calma. Mas voltou? Ah, mentira que voltou todos os bichos. Era ali, pra subir ali, ó. Aí, nível 12. Posso puxar 12 já? Onde ficou minha 12? Hahaha. Toma. Nu. Gostei. Vou guardar. Onde eu posso subir? Naquele espalhete ali do lado esquerdo. Olha, eu peguei um taco aqui que eu nem tinha visto. Cadê meu bastão? Esse. Acho que é aqui, ó. Não é? Cadê? Não? Aqui, ó. É aqui mesmo. Pera aí. Dá pra abrir a porta agora, se você quiser vir pela porta. Oi. Era só alguém que precisava ir lá pra abrir a porta. Ixi, tem choque aqui, hein? É um estralador. Eita! Lindo! Nossa! Oh, Joel!
Esse dia do cotovelo, a casa ficou toda cheia de sangue do chão das paredes. Aí deitei na maca, ficava sentindo o sangue escorrendo. Nossa, foi até maca. Danny, I'm in your deck, Patton. Foi pingando o sangue pela casa inteira. Ninguém filmou, Rio? Que Caraca. Cool. Quem precisa da casa da Emma? É o Deacon. This place is class. How long you been down here? How long? Tá todo fodido. Long time. Parece o Deacon mesmo. He wouldn't like my face. Sure. People are dicks when you don't fit in. When did you serve? Gulf War? I flew helicopters. My bird got shot down. Could have been a lot worse. So, you're a big film buff, eh? No, why? I gotcha. Yeah, man, no shit, huh? I like the movies. You know, I get a little bit, you know, obsessed maybe sometimes. Oh, you like horror movies? Sure, less now. Yeah, man, that's what I'm talking about. Oh, why don't we watch Omen of Kell, man? Omen of Kell, only one of the greatest movies ever made. I've only seen it like, times, man. Emma, I just came from her place. No fucking way. Emma John, she's still here? What's she like? I hear she's really great. Well, she's going through it just now. Hey, plenty of room. Wait, TV zone ali? You should mosey on over and join him. Tell him Danny sent you. What? Imagina jogar Super Nintendo ali. Why would I do that? I mean, this is my home. Go on, say you will. Sure, and they could use your skills over there. I really want to watch Omen of Kell, man. Huh? That's a really great movie. Come on, sit yourself down. I'm gonna find the DVD. It was here somewhere. Metade dos DVD tudo igual. Pega God of War aí. Caraca, já tem DVD embutido na TV? Futuro. Watch it with me. I would, boy. But I've got a doctor's appointment I can't miss. Pô, 2 horinhas não vai fazer diferença. Maybe. I mean, it's a long way. Right. Well, best get a move on then. You know, I could, yeah, maybe I could just cara maluco. I'm sorry, I really need to watch Omen of Kell. Enjoy your movie night. I got this. Eu quero assistir também, eu quero ver. You want to follow the signs for the Venice storm tank? I nearly changed my name to Storm once. Mas só tá passando letra ali? Puta mês. Ah, achei que eu poderia explorar o negócio dele, o esconderijo. Já fiz 8 pontos na mão, quebrei um vidro da janela, mas não senti nada nem no corte, nem nos pontos, nem na hora de tirar. Mó estranho. Isso é imune a dor, Dark? Que tipo de superpoder é esse? Quando eu tava na cirurgia, o médico colocou o tubo pra respirar e agora minha voz meio que afetou. É, sua voz tá diferente, Alexandre? Por quê? Diferente como? Meu celular ficou todo cheio de sangue, tava tentando ligar pro meu pai, só tava complicado porque o sangue da tela tava ruim pra clicar, e no dia tava chovendo ainda. Nossa, que horror. Que agonia. Por isso que é bom o comando de voz.
Mandou áudio com a sua voz, Alexandre? Vamos analisar se tá diferente mesmo. Às vezes no calor do momento você não sente os bagulho mesmo, né? Mas depois vai sentir. Pra não sentir nem depois. Vamos ver o que mudou na voz do Alexandre. É, a minha voz aí. Nossa! Depois da cirurgia. Não consigo nem falar direito. Pra falar jogando tá meio ruim, né? Caraca, nem sai sua voz. Isso acontece mesmo? A pessoa entubada, a voz fica rouca assim, tipo, mal sai a voz dele. Provavelmente. Nossa. Mas já faz uma semana já, né? Eu não sei, eu não sou capaz de opinar. Sobre isso. Brent Rude Fries Riders. Belo nome. Bancada, quero melhorar a 12. Modificador impactante de longo alcance, incomum. Longo alcance? Concede um pequeno impulso de dano físico e força ao atacar zumbis sucessivamente. O efeito traumatizado será aplicado. Ao atingir o zumbi normal traumatizado no vulnerável, ele voará mais longe por causa do... Ah, isso aqui é bom, hein? Nós vamos precisar achar umas armas melhor. Carga rápida. Que armas você tem? O que é uma arma azul? Eu não tô usando ela e ela tá sempre aqui à toa. Uma faca. Tá, eu falo tipo. Vou substituir algumas verdes que eu tenho, sabe? E ir melhorando depois. Eu peguei um outro modificador aqui. Eletrizante. De 208 pra 215? Né. Por quê? Impactante longo alcance incomum. Longo alcance incomum eletrizante. Dano de choque. Bom, eu gostei do outro. Vai ficar assim por enquanto. Por enquanto vai ficar assim. Podemos ir? Podemos. Ruben, it's me. Your favorites. Tô com a munição. Tem coisa pra... Ah, tá. Or Wade and Solo, in this case. Through the sewers. Último episódio já, Ryoga? Caralho. Ding, ding, ding. Operation knee deep through shite made muito foda. I hope you're right. When you reach Santa Monica, head for the Sterling Hotel. Mais um hotel pra gente visitar. Nossa, que esse negócio nojento. Ui, tem coisa aqui. Sei lá, só sei que não senti nada naquele dia, eu era criança, acho que tinha uns 10 anos por aí. Ok, Boomer. Back it up. Bye bye. Oh. Nossa! What? It blew the caps clean off. Vambora. Uai, que isso? Ué? Que você jogou ácido em mim? Não, eu joguei água. Mas eu já tinha ativado a água e desligado o ácido. Ah. Meio de banana. Toma choque. Tá morrendo afogado ali, bicho. Burro. Ai, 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 ai. Storm tanks this way. Ai, meu Deus. Tem, tem ácido aí também. Levante a comporta. Que comporta? Tá aqui. Ah, beleza. Precisa do código. Qual o código? Aqui o código aqui, ó. A caixa vermelha ali do outro lado. Ah, aqui, ó. Não. Sistema de gerenciamento hidráulico. O código é 161280. Esse erro indica uma grave obstrução no tanque séptico principal. Todas as comportas se fecharão automaticamente para garantir a contenção do escoamento, caso haja uma falha catastrófica do tanque séptico principal. Para corrigir esse erro, o tanque séptico principal precisa ser desobstruído.
Legal. É isso que a gente tem que fazer. Como que eu... Como você abriu aí? Ah, foi eu que abri com o código ou você que pegou? Sei lá, eu. Você que abriu com o código. Ah. Mas precisa do... daquele negocinho do volantezinho lá. Tem que equilibrar esse treco aqui mesmo de bota. Aqui, ó, não é esse aqui? Não, aqui é... Aqui, ó. Esse aqui você já mexeu? Não, não mexi nada. Aqui, ó, ele tá aqui, ó, o negocinho. Peguei, onde queria pôr ele? Ali atrás. Vai, entra aí, caiu. Vai pra trás. Ele ficou aqui, pra trás. Pera, eu vou jogar aí. Vai pra cá. Tem que pegar aí, ó. Simple game of match the numbers, get the right pressure. 10. Quanto que eu coloco? 10. Mexe nele pra ver. Foi, foi. Tem que ir no de 75 agora. Aqui só tem de 45. Tem de 20 aqui. Tem um aqui, é. Isso que eu vou falar. 20. Mas acho que tem que ir na sequência, né? Mexe, acho que sim. Tá, desliguei o ácido lá. Onde tem a água? Aqui. Lá. Não foi? A água caiu. Foi? Tá indo. Ah, beleza, mas esse é 20. Mexe nele. Tá vendo o que dá. Não. Então, tá. Você viu que ela fecha? Tem que mexer. Ah, tá. Quanto que era o de lá? 45. É só mexer mais nesse aqui que vai dar 75. Não? Ah, tem que mexer na outra lá. Mexe nessa. Nessa? É. Aí vai dar 75. Mexe. Mexendo nas duas. Foi, falta a última agora. Tá 75, onde a gente precisa. Precisa fazer. Tá 45. Não, tá 10. Você mexeu? Você mexeu? Não. Não. Você voltou pra 10. Ué. É porque ela desliga. Ah, verdade. Tá, então a gente precisa dar 45. Onde que fica a outra? Tem uma aqui. Onde você tá? Tô aqui fora. 10. Aqui, ó. Vem aqui. Mexe numa que eu mexo na outra. Do lado de cá. Vem pra cá. Mexe nessa que eu mexo na outra. Tá. Vou mexer. Pode você falar. Pode mexer. Mexeu? Mexi. Ué. Tá, voltou pra zero. Não, pera então. Não mexe mais nada. 10. Não, não. Não mexe. Mexeu? Mexi. Não era pra ter mexido, ia dar certinho. Putz, agora ferrou tudo. Pera aí. Tá certo, mexe bom. Nessa. Não, tá, ia dar certinho aquela hora. Mexe nessa. Mexeu? Mexi. Pera aí. Como que foi, ficou zero aquela hora? Tá. Ah tá, tá zero. Agora aí, só mexer tá nessa zero. Aqui. Pronto. Danny, shit shifter extraordinaire. Bora. Ui! Tem um bicho aqui! Ah, sério? Ah! Tem 20 balas só. Nossa! Toma choque! E aí, Coles, tudo bem, mano? Tem que esperar quanto tempo? Ou é só matar todo mundo? Super predador. Derrube 10 super variantes. Explodiu. 8 muni. Ai! Foi. Faça até.
Agora que eu cheguei no nível 12. Você comprou a 12? Aham. Quinta-feira. Comoção, tudo balança. Balança estremece, a terra ainda tá furiosa. Tropas a caminho da praia, bastante incomum. Sem mortos atrás deles, mas ouvi gritos e tiros nos túneis. Levava uma caixa grande, muito grande, pesada. Estavam cansados, assustados, tristes. Agora todos sabem como é se sentir assim. Passaram pela minha cama, mas me escondi, nem me viram. Mas talvez tenham sentido meu cheiro. Nem paro de pensar na caixa. O que que tem nessa caixa? Nenhuma marcação, só preta, bem preta. Um canto frio do espaço mais escuro. Sem nada pra nenhum de nós. Um dos soldados tinha um olhar tão triste, como se soubesse onde as coisas tá? Que preferisse não saber. Sei bem como é. Onde a gente acabou de entrar. Tava lendo o diário do cara aqui. Eu quero saber o que é essa caixa preta. Ui, tá fechado isso aqui. Precisa da chave do técnico do BRW da BRP. O que que foi? Mano, eu não sei. Esse caminhante do enxame aqui, eu não sei de onde ele joga essas abelhas malditas. Olha, tem uma caixa aqui. As armas são meio esquisitinhas, sabe? São meio que parece que de brinquedo. Os efeitos de dano da arma. Ó, vem aqui. Onde você foi? Não sei onde você tá. Onde a gente acabou de abrir a porta? Volta pra cá, tem coisa aqui. Eu matei 15 bichos aqui pra pegar essa caixa. O que que veio? Pra mim veio um martelo azul. Pra mim veio um machado de fogo verde. Nossa, olha essa arma que eu peguei aqui. Yeah! Peraí que eu vou aumentar o brilho do meu jogo. E pra mim veio... Nossa, olha esse martelo. Que horrível. Um bicho aqui que mata com um tiro. Você sabe quanto que tá seu brilho? Calma aí que eu tenho que ver. Você ouviu o que eu falei? Tem um bicho aqui que mata com um tiro? Eu acho que eu já morri. Nossa, mas da onde veio tanto bicho? Olha, essas armas rápidas que são boas, hein? Acho que eu vou upar essa aqui, hein? Nossa, essa aqui é bom, hein? Então, o problema do meu brilho é que eu deixo ele diferente por causa da placa de captura e modifica visualmente. Mas, deixa eu ver. Campo de visão. Onde que mexe no brilho? SDR? O meu tá 25. HDR não dá pra mexer. Mas às vezes eu mexo também no... O meu ponto claro tá no 100 e meu ponto obscuro 35. Às vezes eu mexo na minha placa de captura também. Ah, mexe aí até você achar que tá... Tanto bom. É que não dá pra ver. O que que não dá pra ver? Eu tô mexendo, não dá pra ver como tá o brilho. Só dá pra ver na hora que eu saio. Quanto tá? Pra ver. O seu? 60. No SDR? No qual? No outro, no HDR. O SDR não dá pra mexer. Ah, é que você tá usando HDR. Aí eu não sei, porque eu não tô usando HDR por causa da. Exatamente da placa de captura. Taca no máximo, vê como fica. Aí você vai diminuindo um pouquinho, tipo, de 20 em 20. Tô pronto pra ir, a hora que você quiser. Ué, eu quero passar a minha aqui. Ai! Olha, ela é rapidona. Muito bom. Por isso que eu não tava querendo vender a minha arma do Wolverine, porque ela é rápida e boa. Vou usar um kit pra pegar esse. Nossa, mas tem muito ácido aqui. A gente tem que passar pelo pior lugar pra chegar no melhor lugar. Ih, fusível. Gasta o meu ou gasta o seu? Vou gastar o meu. Armadilha, eu ia falar da armadilha e você já saiu correndo.
Ah, maldito. Morreu? Não tem água pra descoisar isso aí? Fiquei vivo uma vez. Onde põe essa roda aqui pra desligar isso aí? Você já ficou viva várias vezes. Achou algum lugar pra pôr aí? Onde põe isso aqui, você sabe? Pra desligar esse treco aqui? Ó, tem um tubo aqui. Tubo aqui. Ai! Não tem lugar pra pôr, pra desligar? Não sei, mas tem uma arma azul ali. Então, tava tentando desligar o gás pra pegar. Ah, tem água aqui, ó. Achei. Mas daí ele vai continuar vazando. Né? Vê se você consegue pegar. Consegui, mas tem outra. Ai, que saco. Don't you go dying on me now, you idiot. Onde você queria pegar o negócio? Pegou? Peguei. Minha vez. Ai! Nossa, tem um milhão de coisas aqui. Pra mim só tinha arma verde. Podemos ir. Acho que você pegou uma arma que era minha. Mas tá bom. Você quer? Qual? Vou ficar. Eu tenho um milhão de armas. Vou ficar. Vambora então. Ai. Não sei. Qual era? Era uma verde? Era uma espada. Morri já. Usou o kit? Ai! Aonde esse bicho veio e me mordeu? Tô infectado agora. De novo. Muito obrigado. Mas que fumaça chata. Nossa, tem um babão ali. Será que dá pra matar ele daqui? Caraca, o que que tá... Nossa. Nossa. Vou morrer. Vou tentar jogar um negócio ali já, ó. Olha, tem um coquetel molotov aqui em cima. Molotov. Aí sim. O que que eu vou substituir? Shuriken, óbvio. Se bem que eu vou ficar com dois explosivos, né, mãe? Fazer o quê? A vida é feita de escolhas. Dá pra chutar isso aqui neles? Mas, meu Deus! Ele tá cuspindo. Tem coisa aqui, ó. Onde? Pera aí que eu não... Do lado do molotov. Tem um monte de coisa aqui. Como que coloca ele? No... Habilita. Vai no inventário. Itens arremessáveis. Onde? Abre o inventário. Aperta R1 e vai pra itens arremessáveis. Ah, um monte. Não tá. Você abriu o menu? Onde você tá? Ah, tá. Não, amor, não tô achando. Ah, tá, achei. Martelo de amaciar carne. Né? Pois é. Exatamente. Tô tomando dano do quê? Não sei também, eu tô tomando uns dano à toa. Cadê esses bichos que não morrem? Cadê? Ele aqui. Joga o molotov lá nele. Nu! Ah! Bicho chato! Vai explodir. Caraca, o bicho não morre. Eu não tenho mais munição de arma. Vou só jogar uns bagulho na cara deles. Tipo. Caraca, eu tô tomando raio também. Vou só jogar uns negócios neles. Tipo isso aqui, ó. Toma! Oh! Não morre.
Será que a gente tem que descer por aqui? Aqui, será que é morte? Tem coisa aqui. Com medo. Eu vou! Acho que eu peguei as coisas daí já. Nossa, tá frio. Tá ventando gelado na minha perna. Cheio bateria. Galão de combustível. Vou levar essa bateria aqui, vai que aparece um. A gente tem que descer aqui, ó. Mas esse bicho não morre. Ai. É pra baixo mesmo. Aí fica bom mesmo. Mas se a gente não pode pisar ali, como que a gente vai achar esse treco? Cuidado, você vai morrer. Deve estar aqui. Cuidado! Você se joga no meio do fogo. Eu tava aqui pra te reviver. Não, mas aí você ia morrer também. Não, você tava fora do fogo pra mim. Pra mim tava vibrando ainda como se tivesse tomando dano. Deve estar aqui então o negócio. Tem várias coisas aqui, ó. Gasolina é líquida. Se eu jogar gasolina no fogo, apaga o fogo. É como se fosse água, né? Funcionou. É pra cá, você já pegou as coisas aí? Cadê meu? Tem que mexer no meu inventário aqui pra botar esse treco aqui. Esse treco aqui. Recicla essa porqueira aqui. 220. E esse facão aqui é interessante, hein? Cadê o facão? Ah! O negócio volta. Nossa. Achei o disjuntor. E agora pra gente voltar? Como desliga aquela água ali? Tem uma porta aqui, ó. Com vários recursos. Uma caixa vermelha. Azul. Vermelha. Eu peguei uma arma verde. Uma arma que faz piu, sabe? Oh! Cadê? Aqui, nessa caixa vermelha. Quer ver a banana pra um item ruim? Cadê, ó? Toma você. Cadê? Quadrado que solta. Toma de juntou pra você. Você quebrou ele. Vê esse porcaria de bastão. Não! Que é isso? Eu fiz? Você jogou o molotov ali. Eu não... Nem disse comando ainda. Eu não peguei as coisas daqui ainda. Pronto. Podemos ir. Você pegou o disjuntor de volta? Peguei. Ah, tem um bicho aqui! Muito grande! Ah, help! Socorro, ele me prendeu! Nossa, a arma é de rajada. Não gostei, não quero mais. Ah, morri do quê, mano? Cara. Não morri, só deitei. Eu morri. Revive. I'm not doing this on my own. Nossa, gastei toda a bala da arma nova. Gostei. E lá vamos nós. E agora? Vai ali. Ah, não. Dá pra passar agachado. Desliga esse aí. Ó, oh, tem um cano velho aqui. Vai ter inimigo aqui, certeza. Falei que não ia ter nenhum inimigo aqui. Tô andando mal devagar, sendo que podia correr pro treco, né? Pô, velho, pega as armas, mas acaba a munição muito rápido. Tem que aprender a fazer munição. Ai!
Eu ia testar meu facão, nem deu tempo, cadê ele? Aqui. Legal, hein? Virei o Rick. Toma. Toma. Mas... Nossa, que mulherzinha chata. Você que jogou choque? Aham. Na hora que apertar isso aqui, vai vir o capeta junto. Estamos sentindo o Resident Evil aqui. Olha, tem uma caixa vermelha lá em cima, você viu? Não vi. Aqui, ó. Dá pra pegar? Não, tem que achar um jeito de subir. Eu quero. Não sobe. Tem que dar uma volta lá por cima. Aí, eu tenho uma escada aí. E um banheiro aqui. Que nojo. É boa, quero ver quando vem a raridade melhor. Esse jogo tem raridade até lendário? Ué, eu achei um kit escondido, você pegou? Peguei. Uma pá. O que que veio pra você? Uma chave de roda. Tá, mas não era a que a gente tinha visto. Tem outra pra lá. Não, tô bom. Aqui, ó. Deve ser aqui, ó. Me segue. Pera aí. Ai, ai, tem gás. Vai. Como sobe ali? Será que é pelo caminho, então? Aí a gente dá a volta. Eu quero subir lá, eu quero pegar aquela caixa lá. Me joga lá pra cima. Não tem caminho. Deve ser, porque tinha uma porta lá trancada, né? A gente vai ter que depois dar uma volta. Nossa, aqui vai ser lindo, hein? Aqui vai ser maravilhoso. Parece que a gente viu mesmo. Você já foi? Você já veio? Ai! Que legal, olha. Parece que tem outro caminho. Eu acho que tem um caminho só. Os outros é só pra enganar. O que tá rolando aqui? Olha, um bichinho lindo. Explosivo. Sério? De onde você veio? Onde você tá? Tô matando uma manhãzinha chata aqui. Aí. Essa arma é... Ah, acho que eu prefiro essa ainda. Ah, pelo menos você não tem braço pra me bater. Vai explodir isso aqui, será? Porque isso aqui bate rápido e evita que o bicho te bata também. Você dá meio que um stun nele. Mano, ele não consegue bater. Ai, que aconteceu? Caminho pra cá? Não é pra cá. É pra lá. Ai, fogo! Pra cá. Não tem nada pra pegar de mão? Vambora. Nossa, nossa, olha isso. Eu vou upar essa arma aqui, nunca mais vou trocar de arma. Oi! Nossa, chutou o bicho lá embaixo. Caiu? Não. Tropeçou? Esqueço que você não tem uma perna às vezes. Aqui, o negócio deve estar por aqui, a caixa vermelha. Então, treco aqui no canto, ó. Eu acho que deve ser pra cá. Relatório do incidente. Nossa! Data e hora do incidente, 25/6. Mas que desgraça, o cara não fala o ano, mano. O que aconteceu? Descrevi o incidente. Eu tava
removendo os montes de gosma em um túnel secundário. Eles aumentaram nos últimos dias. Nananana. Ah. Nada importante. Muito bicho. Ui. Nossa, tem atrás um monte. Tá saindo o bicho do túnel ali. Olha o bicho pendurado. Toma. Pelo menos esses bichos são meio fracos. Eles já estão desmontando. Não achei a caixa vermelha. Tem bicho atrás. Olha a kit. A caixa verde. Não, não é. É ali a caixa vermelha, mas como vai lá? Pra cá. Ihu! Que? Que veio de bom? Um cutelo de verde? Ai, meu jogo travou. Travou? Destravou? Eu achei que não ia entrar mais. Que você tomou? Pra mim você tomou um bagulho invisível. Que veio de bom? All that melted flesh the army's been flushing. Veio o mesmo negócio que o seu. Oi, minha mão toda ensanguentada? Tô vendo se vale a pena tirar alguma coisa minha. Tem, mas é bem raro e são poucas. Só tem no fim do jogo armas lendárias, que deve ter outro nome. Putz. Nesse caso é melhor deixar as secundárias pra fazer depois mesmo. Nova carta. Nova carta onde? Será que foi aqui? Quando você foi? Cadê você? Subi de volta em cima. Subi em cima. Como você subiu? Só pular aí, pendurar aí. Leve o combate até eles. Aperte o L1 pra correr pra frente e acertar os zumbis, deixando enfraquecer. Oh, você caiu? Eu caí. Ah, caí. Mentira que você caiu. Você não consegue teleportar pra mim? Vai embora. Vai embora. Nossa. Eu peguei um golpe ligeiro. Ui, isso aqui é bom, hein? Putz, meteu bancada aqui. Você precisava subir aqui. Você não consegue teleportar pra mim de alguma forma? Não. E agora? Você tem que dar a volta tudo se você quiser vir aqui. Tem muito item. Bancada. Ah, eu abri... aqui, ó. Eu abri aquela porta do outro lado, na direita. Aí mesmo. Isso. Oi. Que susto, hein? Tinha te perdido. Nesses tempos difíceis. Vai, quando você pega as coisas, eu vou ler. Assunto: surto infeccioso recente. Tá. Todos sabemos que Los Angeles está diferente essa semana. Quero garantir que estamos fazendo todo o possível para proteger nossos funcionários, nossas famílias e blá blá blá. Estamos revisando todos os procedimentos. Não se trata de água potável. Sei que posso contar com vocês que... Ah, pô. Quando eu acho que é um bagulho interessante, é só um bagulho merda. Ui, que isso? Precisa da chave da caixa de ferramenta de manutenção. Oh, a gente nunca acha essas coisas, né? Uma cadeira gamer. Gente, a cadeira gamer tá me atacando. A cadeira gamer tá querendo fazer filhinhos. Olha isso. Não tem aquele cacifo de guardar as coisas aqui? Acho que não. Vou ver se consigo melhorar essa arma aqui. Preciso. Tô precisando guardar as coisas. Acertar ela. Melhorar. Mutilante. 235. Todos vai pra 235. Tá, mutilante. Impulso de dano físico. Efeito de enfraquecido aplicado. Aqui deixa incendiado. E aqui eletrocutado. Acho que eu vou botar esse aqui mesmo. Mutilante. Empoderamento. Acertos críticos e ataques pesados causam mais dano.
Ah, esse aqui dá bastante crítico. Massacre. Dano em membro e a durabilidade aumentada. Oh, com certeza, me dá. Ui. Gostei. E a minha outra arma nova lá que eu peguei? Cadê? Essa? Vou colocar dano de... Fogo ou choque? Choque. Beleza. Não adianta nada, não tenho munição. Fabricar kit. Por que só dá pra carregar 5 kits? A gente tem um esquema só descoberto, que é o de fazer kit. Que tem que descobrir de fazer molotov e... Não, mas molotov é de recarga. Não sei o que poderia ter. Pô, esse facão aqui parece bom, mas não gostei muito dele, não. Tô pronto. Que negócio gemendo é esse? Acho uma saída do esgoto. Vamos pra praia. Não vejo a hora de chegar na praia. Ixi, porta trancada. Tem uma alavanca aqui, vou usar. Toma. Fusível. Ui! Gastei meus dois fusíveis. Próximo é com você. Nossa, mas tem muita coisa aqui. Nossa, mas tem muita coisa aqui. Olha. Ui. Tem até um kit que eu acabei de gastar. E aqui, o que vai vir de bom? Uma escopeta. Pera aí que eu joguei minha arma boa fora. Não. E agora? Nem sei o que trocar mais. Essa pá véia aqui. O que você pegou da caixa? Eu peguei uma espada azul. Sério? Você quer alguma arma? Eu já tô com 4 armas de tiro. Eu tô com um fuzil azul, uma carabina azul e uma escopeta. Ah, Piva, que hora você pegou essa carabina aí que você nem falou? Eu achei que era igual a sua, é de rajada. É, carabina de rajada, ué. Então. Tá, mas... Peraí que eu tô ajeitando minha arma. Essa é azul, hein, mano. 236, essa tá 248. Eu vou lá melhorar ela, tô nem vendo. Cadê a arma que eu acabei de pegar? Já peguei 1 milhão de coisas pra melhorar mesmo. Vou lá melhorar ela. Tá aqui do lado, aproveitar. Dano de impactante, incinerante, eletrizante, impactante, força, traumatizado. Vou botar de choque, que eu não botei ainda nenhuma. Ah, eu preciso de 4 adesivos. Mentira, eu peguei tanta coisa aí e não tenho 4 adesivos. Sério, não tem 4 adesivinhos aqui? Fiz 3, hein? Munição, os outros esquemas, não sei se todos, mas a maioria é. Ah, é, eu não comprei o que tinha lá. Subi de rank, partida tensa aqui, cara, deu 280 no meu VMAX e VMAX dá 3 cartas de prêmio, eu tava. Como é que tá aí o negócio do TCG Rio? Eu tava pensando nisso esses dias. O que tem de novidade? Podemos ir? Ryoga tá tão viciado no TCG que não comenta mais no grupo, não parece mais das lives, né, Ryoga? Deixa eu recarregar essa arma aqui. Quero testar essa 12 aqui. Bora. Vamos com o golfe do tio hoje, Gui. Daqui a pouco já vou pro farm de créditos no Rocket. Só vou pro COD se for lá pra umas 6:30, Pedro. Senão não vou terminar esse jogo aqui nunca. Certo. Decidi que eu estou alérgico a isso.
not doctor recommended. Oi, quem é você? I've been looking for you. Ué? Como é um espírito? Oi, do I know you? É muita coragem andar descalça no meio desse lugar aí, né? Sounds delightful. How's it going? Now let's get off this. Do you feel that? A mulher também é possuída. Like a promise. Opa! Tá a gangue de todo mundo possuído. I tell you now, I'm leaving through that door. And I'll go right through you too, if I must. You've got your eyes wide shut, clinging to the edge of the pool, too afraid of drowning. I'm gonna have to help you let go. Don't trouble yourself on my account. Don't you dare, you shite off! Que delícia. Acho que não foi uma boa escolha. Não mesmo. E agora? Estraçale todos! Caraca, briga de zumbi! Ih, só no tapa! Pelo menos posso me bloquear. Que legal! Será que eu vou ganhar tipo uma habilidade de me transformar em zumbi por um tempo, passar arrebentando os bichos? É muito forte, ó! Dá pra carregar? Nossa! Cadê? Dá pra chutar? Gostei, hein? Talento desbloqueado. Intensidade sanguínea. Legal, hein? Faça o sangue correr, elimine zumbis e execute contra-ataque para acumular fúria. Virou Kratos. L3R3 pra entrar no modo fúria. Caraca, muito God of War. Ai, cara, legal. Gostei. Tem poderes de Clayton. Pra onde é a saída? Testando o fone aqui que chegou agora. Ué, você comprou fone novo, Otávio? Qual? Olha, tem coisa aqui. Ai, tá fechado. Tem uma caixa vermelha ali. Tem como dar a volta? Caixa vermelha é sempre bom, né? Como será que abre isso? Tem que ter como pegar. Ixi, é pelo lado de lá. Pode que não tem mapa direito, né? Não dá pra ver direito. Esse jogo às vezes me lembra o Doom. Você via as coisas e não sabia como chegava no lugar pra pegar. É, pois é. Aqui dá pra ver o mapa assim até. Aqui tá trancado. Aqui tá trancado. A gente teria que meio que ter voltado. Talvez teria que ter feito isso antes de dessa merda acontecer. Tinha que voltar por cima da ponte e dar a volta. Era perto ali do fusível. Fusível, fusível. Yeah! Tem kit aqui, você já pegou tudo aqui no chão? Peguei. Esse energético não. Vambora então, né? Vamos. E essa porta aqui? Bloqueada também. Ah, energético que aumenta o impulso da fúria. Onde fica marcado o impulso da fúria? Ah, é no, na caveirinha ali. Ah, aumenta bastante até. Mas o energético tem mais uma utilidade agora. Caraca, o choque tá brutal. Entregador de delivery? Toma! Olha! Ah, a mulherzinha tá maluca? Tô matando a delivery aqui, mas...
Meu Deus, velho. Vou te reviver. Último segundo, hein? Obrigada. Não de nada. Ah, eu peguei o soco em inglês. Eu já tinha falado que eu não tinha. Nossa, agora? Agora você pegou um bom. Hã? Um verde. Você pegou um bom, né? Ah, um verde. Então. É. Eu já tô usando a arma azul. O que eu vou fazer com verde? É, o meu meio é cinza. Fúria tá pronta. Eu acho que a gente vai conseguir acessar lá. Tem caminho aqui não. Mas ele não vai levantar. Energético. Comida. Farmar 2 mil créditos no RL GG. Por que, Pedro? Os itens lá de. Do evento? Olha. Shuffle Day. Shuffle Day. Ah, eu queria aquela caixa vermelha, mas não. Não tem como. Desisto. Esses desenhos na parede aqui me lembra muito Fear. Fear 2. O banheiro aqui. Não dá pra entrar no banheiro e sair em outro lugar? Por que que tem essa merda aqui? Literalmente. Na segunda vez que eu abro esse banheiro, não tem nada nele. Vai me sair uma lenha queimada aqui. Oh, inútil. Você quer o soco inglês? Que eu não vou usar. Não, também não. Vou jogar fora. Eu não tenho espaço no inventário. Caixa térmica. Guardar minha fúria pra quando vier um grandão. Tipo esse. Pegando fogo, bicho. Ih, mulherzinha chata. Nossa, mas é muito forte. Nem com a 12. Tem munição já. Morreu. Peguei um punhal. As caixas que dá a cada 20 partidas vale 200 créditos. Ah. Ih, já se prepara já que o Alexandre vai... Querem que você venda todos os bagulho pra ele. Chegamos num lugar aqui que não era exatamente onde eu queria, mas tá bom. Modificador liquidificante de longo alcance em comum. Cacifo de metal. O que que eu posso melhorar? Ah, finalmente eu queria um lugar desse. Vantagem fixa. Não vou melhorar mais nada. A 12 que eu peguei já tinha melhorado também. Vou só consertar. Onde que eu vejo quanto custa pra consertar? 290. Pô, caro pra consertar e só vai consertar um pouquinho? Não. Eu preciso fazer kit. Não, já tem kit também. Não preciso de nada, então. Olha, tem uma caixa escondida embaixo da bancada. Ah, o cacifo aí que você queria. Acho que eu vou botar umas coisas aqui também. Essas coisas que eu não vou usar, mas que... São cara, né? Vou querer vender. Essa faca aqui eu acho que eu nem vou usar mais. Essa aqui, né? Beleza. Tô pronto pra ir a hora que você quiser. Você já foi embora? Peraí, que eu tô voltando aqui atrás. Do nada, gente, você tá correndo. Eu vim voltar aqui atrás. Oh, vamos, eu quero ir pra praia. Pra praia, acho que vai ser um ambiente legal, né? Não tem nem como. Será que dá pra ir na roda gigante? Oh, thank every saint and most of the angels. Oh, fresh air. Oh, yeah. Quantos ônibus já? Now, where the feck am I?
Nossa, isso aqui parece o um mapa do COD MW2. O jogo começou a carregar, agora você já tá dentro do negócio. A hora que você ver, você vai lembrar. Meu Deus. E agora, pra onde a gente vai? Quebrei. Aqui pra cá. Tem coisa aí dentro? Tem. Evacuação de Los Angeles. Manual do motorista. Um caso de suspeita de incidente infeccioso nível vermelho no veículo. Trancar as portas, não entrar no compartimento de passageiros. Tá, vou ler isso assim. Pra onde que é pra ir? Aqui, ó. Nesse aqui. 6 e ônibus. Não parece aquele mapa do COD que tem um monte de carro estacionado num corredorzão? Sim. Uhum. Nossa, quanta... Uhul, chegamos! Venice Beach. Venice Beach. Blessed sea air. É! Uhul, praia, caralho! Santa Mônica fica a muitos quilômetros daqui. Encontre um lugar pra descansar. Oh, meu Deus. Grite para sobreviventes no telhado? Uai, que telhado? Olha, tem um tênis pendurado aqui. Nossa, a Pamela já tá lá na frente, batendo nos bichos. Ó, presente de Natal. Nossa, que mira ruim. Caraca, essa gameplay aqui eu acho que foi uma das primeiras que eu vi em review. Tem lugar pra caramba aqui. Ô, vem aqui, mano, eu vou te dar um choque. Onde você foi? Aqui do lado, vou matar esse trouxa aqui. Eu não usei esse golpe novo aqui ainda. Toma. Tem coisa pra cá. É pra ir lá pro outro lado. Mas é tão legal explorar aqui. Nossa, tem um bicho que mata com ai, um tapa. Meu. Gastei sem querer. Dá pra cancelar? Dá pra cancelar. Cadê? Onde? Bicho que mata com um tapa. Usa a transformação. Eu já usei. Eu gastei sem querer. O quê? A minha transformação. Aí agora tem que parar ela recarregar de novo. Acabou minha munição. Esse aí que mata com tapa? É. Ah, matei ele com a escopeta. Vem, querido. Queria trazer esse cara pra água. Vai explodir. Morri. Morreu não. Ai, ele explodiu de novo. Tem uma bateria aqui. Vamos lá pra as pessoas não estão tomando choque. Tem mais um grandão. Deixa ele vir aqui pro óleo. Triturador, vamos ver. Vamos ver se ele é bom mesmo. Nossa, ele é. Nossa, ele é muito. Ultimamente tô jogando só fita, não mexe muito o braço. Se eu tivesse me segurado, eu tinha dado pra matar. Vai, Alexandre. É só usar a escopeta. Tá. Me explica o que outro jogo que mexe o braço, tipo, um jogo normal,
Todos os jogos eu não mexo o braço pra jogar. Eu deixo só o dedo. Seja FIFA, seja qual outro for. Né? Por que outros jogos você mexe mais o braço? É desculpa, o cara é viciado em FIFA e tá dando desculpa. Caminhante. Nem sei onde a gente tá. Toma. Meu Deus do céu. Deixa eu usar isso aqui, hein. Mateus. Como que você... como que entra aí? Fechou o portão. Só pular. Só pular. É que eu tô com o negócio na mão. Vai explodir. Vou usar a fúria no grandão. O grandão já morreu. Ferrador aqui. É bem grandão, né? Não vale a pena ficar aguardando muito isso, sabe? Porque ele enche rápido. Toma. Nossa. Essa arma aqui não dá, não. Fecha o portão antes que mais deles entrem. Como? Ah, sério? Na hora que eu vi o negócio? Aqui o portão aqui, ó. Apertei? Fechou? Tá fechando? Então. Precisa de um disjuntor. Puta vida. Enfim, olha! Tem lacração até no Dead Island 2. Deixa o Alexandre ver isso. Já nunca mais ele vai comprar o jogo. Legal. Gostei. Tô doido pra jogar DLC do Horizon, só pra ver as tretas. Putz. Acho que o fuzil vai estar pra lá. Toma. É, tem que estar pra lá. Né? Perto da área de onde a gente tá. Onde teria um disjuntor? Tá de brincadeira, ele tá na frente da rua. Tá atravessando a rua. Tem que fechar o... apertar o botão ainda. Tá fechando sozinho? Tá fechando ou não tá fechando? Tá fechando. Oh, mas... cara, não dá tempo de você usar o kit, porque você toma um tapa, o bicho vem com a duas mãos. Nunca direito, nunca esquerda e já era. Bora. Come in, quick. I will, thanks. I'm Kai. Excuse embaixo me, dessa? I'm doing my best. Go through, the guys are in there. How's it going? Não tem, mano. Embaixo dessa não tem nenhuma lenda que você falando pra eu ver sua mensagem. It's all in the wrist. I hope. You want a blast on a Trent special? Not now. Makes me sleepy. Don't see any more of your swole bros, Alex. They ain't my swole bros. How many fucking times? Welcome to the Blue Crab. Tem comida aí? Opa. Obrigado. We could certainly do with your, you know, techniques. You are not normal. Rude. And hopefully not accurate. Can't. Anyway, I'm off to the Sterling Hotel. You're screwed, man. That whole area was militarized. Miles of fences and razor wire. Checkpoints. Shit. É o cinzeiro. Plus the horde. Thousands of those ham brains trapped in the evac zone. Then there's the death pits. Death pits. Listen to you assholes. The death pits. The emo motherfuckers. Cara, tem uma vibe meio Trevor. We got enough problems right here. Zompocalypse kicks off the week of the strongman competition. Giant fucking roid soap monsters everywhere. No, cara, toma, Monark.
Ah, mentira. Ai, cara. O bicho apareceu ali só pra fazer isso e foi embora? This lot could use all the help they can get. Amigos assim, a névoa rubra. Eu ganho um cutelo, véi. Oi, Emma, agora você quer falar comigo de novo. Emma Jones, that's you. Okay. No need to tell the whole world it's me. Listen. I wanted to talk to you about poor dear Michael. I was upset. You didn't have to actually leave. I did though. If I was gonna find this doc and our way out. Será que a Emma vai sobreviver até o fim? If it doesn't work out, you're welcome back here. That's decent of you, Emmy. Thanks. I'll stay in touch. Bye. Peguei GC2, Geek. Até brotou um cara com tag de, da ESL, antigo campo nacional que teve no Brasil. Nossa. Achei que tinha abandonado o Rocket, Pedro. Voltou com tudo. Desbloqueou mapas de viagem rápida. Graças a Deus, amém, aleluia. Uhul, chuta tudo aqui, essa merda aqui. Vai, chuta, vai. Tem uma bancada aqui, não? Oxi. Oxi. Vamos lá então. Barra de proteína. Bancada. O que eu queria fazer na bancada? Só tem aqui. Só dá pra vender as armas lá naquele cara? Lá ou esse aqui também vende? Compra. Negociar. Ah! Ele tem pistola. Onde tá a bancada? Aqui, ó, atrás de você. Aqui, ó. Será que eu compro a pistola? Custa 7 mil, tem 30 mil, me dá. Eu vou vender umas par de coisa ainda, ó. Esquema. Dá pra... Ai, eu apertei pra falar com o cara sem querer. Ah, amor. Eu ia apertar pra coisar a arma. Eu tava vendendo. Calma, vai dar tempo de vender. Não achei, não sabia, nem sabia que era com esse cara que era pra falar, pra fazer... A missão. Quando o Jim foi overrun, nós todos corremos. Eu sempre disse para ele trabalhar nas legs. Eles foram muito slow. Don't know, sir. They remember what I did. I know it. They remember nothing. Se bobear, esse cara aqui é só pra falar umas baboseiras e nem serve de nada. Why don't they leave me alone? All that sweat, darling. Big zombies go crazy. Or maybe they just like Bud as much as I did. The charmer. But look, if you're that worried, I'll take care of him for you. Yeah. We always used to hang out at the gym or the lot behind Lenny's. You could look there. If it'll calm you down. I suppose I could. Well, we're out there anyway. But yeah, be careful. They're both really built. Up top, anyhow. Deve ser igual aos outros lá que a gente já enfrentou. Careful's not really my style. Ah, era só isso. Vou voltar pra venda. E esse cara aqui? Eu não vou nem falar com ele. É que eu tenho no inventário pra mexer. É só pra sair, né? Tem uma geladeira aqui. Cartucho de fuzil. Inferno, acabei de fazer o negócio. É, só pra sair. E aquela viagem pra Bariloche, achei do nada lá na sala 5K. É, explica isso aí, mano. Meio suspeito, né? Deixa eu recarregar minhas armas. Cadê a pistola? Ok. Vamos lá agarrando a mulher ali. Morreu. Oi! Bom dia! Companhia. Nossa, meu maldito. Morri. É? Back on your feet. Morreu. Vambora, vamos correr, porque ele fica matando bicho e a gente morre. Vamos. Olha, tem um bicho atrás de você. Vambora. Ai, ai. Deve ser de formatura. Porque tem um limite qualquer. Não é qualquer um que pode ir? Nossa, um bicho explosivo.
Nossa, uma mulher maluca. Eu não sei, tô te seguindo. Aqui, ó. Ai, chutei o galão. Uhul! Academia. Várias coisinhas aqui. Vasculha a academia. Morre! Let's clear the stage before the headliners get here. Nossa! Tomei tanto dano do quê? Eu ia testar o cutelo, né? Vem! Cutelada! Nu! É lento, mas é forte. É lento, mas é forte. Gostei. Cara, eu tô quase desistindo de comprar, de pegar essas coisas aqui. Energético. Ah, aí tem um grandão. Paciência pra você, não, irmão. Super Xandão. Peguei uma chave inglesa. Tem bastante variedade de arma, né? Cada vez vou achando umas armas diferentes. Podemos ir. Saiu todos os episódios da HBO já dublado e legendado. Preciso arrumar um tempo pra assistir isso aí. Olha quem apareceu, o Deacon. Que ele tá fazendo? Credo. Achei que ele tava comendo, cara. Moose. A Alce sempre me lembra do Super Ninja. Olha a cabecinha dele ali. Sempre tem que ter um momomba da academia. Uma momba? O que esse cara tá fazendo? Olha isso. O que é isso? Cara, uma aroma da academia só porque tá nível 100. O que ele faz? Por que o cérebro tava no... Ah, não é um cérebro. Um pequeno hammer agora. Mas... Que órgão é esse aí? Credo. A carinha do bicho ali. Esse cara é muito louco das ideias, né? E aí, Storm, tudo bom? No! It's insane! All this stuff, it does things. Por que que o olho dele é tão pequeno, mano? O olho é desse tamanho, né? Down below. Nossa. If you insist. Great work, Patton. Fucking massive. I'll keep trying stuff out. Come by. Well. Pô, quando acontecer o apocalipse, eu quero ser igual esse cara, hein? Kraken, will do. It's been a weird day. I won't lie. Dali and a tutu on acid weird. Nossa, limpou tudo aqui. Localize o Dillon. Vantagens de autofagia. Procure esquemas de autofagia. O que é autofagia? Enquanto explora. Corte os membros dos zumbis para mutilá-los e coletar pedaços de zumbi corrompidos pela autofagia. Personalize suas armas com vantagens poderosas e use o poder dos zumbis contra eles. Caralho, que doideira! Entendi nada. Legal. Diferente. Ah, eu achei que eu podia fazer um exercício aqui. Que isso? Plano de treino, dia 3, perna. Ah, vou ler isso aqui. Lanche da manhã, queijo cottage, almôndegas, pão torrado com passas. Sessão matinal, agachamento, leg press, levantamento de panturrilha. Café da manhã, ovos. Pera,
O cara faz um lanche da manhã antes de tomar o café da manhã. A sessão ali não importa, foda-se. Eu quero saber o almoço dele. Frango, legume cozido no vapor. E o jantar é frango e ovos. Exercício noturno a fundo. Meu Deus, o cara treina de manhã e tarde de noite. Isso não é saudável, não. Tudo bem aí? Vamos pra praia! Vamos pra praia! Ihu. Tá a caixa vermelha aqui. Oh, merda, não vamos pra praia. Dei um cacetete. Pelo amor de Deus, eu não aguento mais. Você tá aí pegando fogo. Meu Deus do céu. Se tem terremoto na praia, tem tsunami. Cadê? Ai! Eu quase morri. Ai, eu peguei a carne infectada. A Pamela meteu o pé. Tô apanhando o bicho. A hora que eu olho, ela tá lá na frente. Eu me matei pra salvar ela. Você nunca fala fugiu. Quando é pra brigar, quando é pra correr. É que eu tinha, a gente tava brigando ali. Não tava. Vambora. Nossa, o bicho que explode. Ihu. O que tem que fazer aqui? Saguão atrás do Lênis. Ah, mulherzinha chata. Ferrou. Nossa, mas é muito bicho. Abracei a morte. É, não deu pra te salvar. Eu tava no finalzinho da salvação. Pô, não dá tempo de trocar de arma, velho. É muito bicho. Nossa. Matar esse grandão aqui, ó, que tá enchendo o saco. Nossa! Morreu. Eu tenho uma 12 boa e tô usando a 12 ruim. Toma! Ó, o troféu tá até em inglês. Execute 25 movimentos defensivos. Ai! Ai! Vai explodir, cuidado! Meu Deus, cara! É muito bicho! Ai, bicho, tô na minha cara. Vou abraçar a morte já, pra te ajudar. Caraca, não acaba mais! Para de buzinar! Pegando fogo. Não tem mais kit. Tem sim. Achei um lugar pra pôr fusível. Boa, põe. Ai, coloquei, mas eu morri. Não sei o que aconteceu. Eu acho que ele abriu o portão aqui. Vou te reviver. Você acha que você consegue me reviver? Consigo. Pega fogo aí, desgraçado. Bombeia do capeta. Você pôs o fusível onde? Aqui. Tá, eu acho que ele abriu esse portão aqui, ó. Isso. Na verdade era só pra pegar item.
Era o fusível que você pôs, não era o disjuntor. Muito bom, peguei um cutelo. Peguei uma espada sussurrante. Enfim. O inventário tá cheio. O que a gente precisa fazer? Olha, eu peguei uma mini metralhadora. Que hora que eu peguei isso que eu nem vi? Ó, peguei um SMG. Tá, o saguão. Meu jogo tá meio bugado. Por quê? Tem coisa no chão e eu não tô conseguindo pegar. O inventário não tá cheio? O meu tava. Não. Achei o lugar. Peraí, deixa eu pegar umas coisas aqui. Machado zumbi. Saudades de acordar cedo pra ver Cavaleiro da Lua, hein? Só você acordava cedo pra ver Cavaleiro da Lua. Eu via de tarde. É, saudades de uma sériezinha boa. Aqui! Aqui! Tem tanto jogo nesse estilo já que acabou ficando meio genérico. Você pegou as coisas que tinha lá? Peguei. Pode ir? Pode. Dylan! Nossa! Caraca, 10 FPS quebrando o muro ali. Olha isso! Que animação é essa? Nossa! Vai explodir! O cara ficou Super Saiyajin! Vou mandar essa MGzada nele. O bicho ficou com poder de fogo, mano. Mate o Dylan. Nossa, essa MG aqui é... Olha isso. Se eu jogar molotov nele, não vai funcionar muito, né? Porque o bicho já tá flamejante. Essa MG dá muito crítico. Aí também não dá nem. Maldito. Aí eu morri com uma batidinha. Aí tá no fim da vida. Morreu. Usa escopeta. Os bichos morreram tudo. Tá viva. Gostei dessa MG, hein? Pena que ela é verde. Olha, uma clava. Já decidi que eu gosto muito mais de arma corpo a corpo rápido do que, tipo, essas clava grande, lenta e forte. Forte, mas eu prefiro o bagulho que seja mais rápido. Negócio rápido, com três deles você dá um do grande e os três do pequeno é mais forte do que um do grande. Entendeu? É. Nossa, sem espaço pra nada. Pô, só um negócio... vermelho. Eu acabei de ganhar essa arma com o chefe ali. O jogo me deu a mesma arma. Eu ganhei a lança. Eu não ganhei nenhuma lança ainda. Aí, tá vendo? Você quer que eu pegue ali, pô? Te dar? Acaba que isso aqui demora mais. A minha lança já tá ruim já, mas eu tô com vontade de jogar ela fora. Nossa! Mano, eu juro que eu mirei nesse cara aqui. Acertou uma ela atrás, coitado. Solta pra nós, vou morrer também. Olha, era o papai e a mamãe. Nossa! Olha isso. Minha nossa. A pessoa tem que estar muito podre pra isso acontecer, né? Vambora. Olha. Olha. Castei minhas munição. É muito de gosto mesmo, tem muita arma legal, mas que não gostei de usar. Também não. Esse taco aqui é bonitão. Esse MG. Ai, eu não sei se eu fico. Já tô acumulando. Cara, eu acho que eu vou vender uma 12.
Vou vender uma 12. Com duas 12, muita arma repetida, não vale a pena. Lâmina. Cola. Oi, o cara vende vesícula biliar tóxica. E ele vende uma glândula explosiva. Que doido. Nossa, ele botou até dentro da caixinha o negócio. Olha que delícia, hein? Alguém quer o McDonald's? Que legal. Agora ele tá vendendo a coisa pra mim. Ai, esse negócio nojento. Tá? Eu gostei da pistola até, mas... não sei se ela vai durar muito tempo na minha mão. Tem uma área embaixo aí do restaurante com várias coisas. O cartão de acesso! Peguei o cartão de acesso. Será que se eu usar o cartão você consegue entrar também? No negócio? Provavelmente. Vamos ver o que tem aqui tão secreto que precisa de um cartão de acesso. Nada que presta. Onde? Só várias bugigangas aqui. Kit. Nossa, mas é muita coisa. Legal até. Eu peguei os itens que eu precisava pra... eu acho. Não peguei! Falta um fluido inflamável ainda. Merda, velho. Beleza. Pra ter mais espaço pra jogar. Mas por que que você precisa... ah, tá. Por causa do... do coisa, do, do VR2. Verdade. É verdade, né? Tem isso. Uma coisa que muita gente não pensa, eu sou uma delas, é comprar um VR, você precisa de espaço, né, pra jogar. Bem que dá pra jogar sentado e tal, mas... às vezes precisa de um espacinho bom. E aí, Speeder, tudo bem? Terminou aí? Não. Eu tinha a carta nova, eu acho. Para usar essa habilidade, batidão precisa estar equipado. Seja o terremoto que você quer ver no mundo. Oh, sorry, just I don't even know. E agora, hein? Recebeu um pequeno impulso de dano. Eu gostei daquele soco, mas eu quero testar isso aqui. Batidão, vamos ver. Aqui que eu peguei carta. Nossa, muita carta. Pulso moderado de dano. Desmembra o zumbi para recuperar vida. Isso aqui é bom, hein? Modo fúria, zumbis eliminados causam explosões poderosas. Pronto. Com quem tem que falar, afinal? Quem é Alex aqui? Caçador de gigantes. I got a lot of cash burning a hole in the register. You got anything to sell? It's done. Both of them? Both. Was it, you know, respectful? Respectful? If you call splattering their undead corpses around Venice respectful, then sure. If not, well, you might have picked the wrong lass for the job. Told him not to skip leg day. You've got a good head in you. This place you've got here will hold up for a while. But why don't you and the boys come with me to the Sterling Hotel? Can't say no to reinforcements, comfy beds, an on-site doctor. Barbed wire, death pits, thousands of zombies? Nuh-uh. Maybe some other survivors come past and we can help them out. I'll post a glowing review, if you think it'll attract customers. Nah. So, any tips for getting to the Sterling? Get into the big army base on the beach. Take a quarantine corridor to the lifeguard tower, then follow the signs to the green zone. Grant, look after yourselves till I see you again, huh? Hey. O cara falou de uma porrada de zumbi ali, mas eu acho que nenhum jogo é tão medonho, assustador, desgraçado quanto Days Gone quando tem uma horda gigantesca de zumbi. É muito agoniante isso. Mano, não dá pra matar, você tem que fugir muito. Para a zona militarizada. Pronta? Aham. Zona militarizada.
Queria até comer mais o McDonald's e o Burger King. Mas dos que eu comi, eu gosto mais dos do Burger King. Nunca pedi nada no iFood? Não peça. Não faça isso com a sua vida. Não faça isso com a sua vida, mano. Viciante. Falando disso, tô com fome. O que, que a gente vai pedir no iFood hoje? Dá pra pôr isso aqui? Aqui? Já comeu muita coisa boa ontem. Né? Muita. Duas. Aquela pizza tava boa. Aquela pizza legal tava muito boa ontem. Podemos ir? Desative o confinamento de alguma maneira. Aí ficou bom mesmo. A gente tá fazendo algo que não deveria, né? Aqui, ó. Ixi, como vai pra lá? Ixi. Tem que dar a volta por fora, eu acho aqui. Tem muito caminhão explosivo aqui, vai vir o super capeta em breve. Com certeza. Fusível aqui. Coloca ou não? Melhor deixar, né? Aqui, ó, tem um negócio pra pular. Pra entrar. Vamos. Ok. Cool. Que doideira. Encontre o código pra desativar o confinamento. Tá aqui dentro da tenda. Instruções de confinamento. Caso ocorra uma falha catastrófica no processo de evacuação, o confinamento tem que ser ativado imediatamente, se forem detectados sinais de infecção. O confinamento tem que continuar ativo durante a avaliação de risco e até as infecções serem completamente neutralizadas. O confinamento pode ser encerrado somente pelo oficial de dia, que colocará seu código ao receber a confirmação de que está tudo certo. Achou o código? Não, não. De dia. É o oficial do dia. Aqui tem a lista dos dias. Será que a gente precisa fazer do dia de hoje? Que dia é hoje? Eu achei uma escala do oficial do dia. Então, era o Hicks. Hicks Marks. Agora a gente tem que achar o Hicks. Hicks? Como que a gente vai saber quem que é o Hicks? Se é o Hicks? Não é o Hicks esse. Nossa. Nada de Hicks. Nope. Yeah, not what I need. O número da sorte do Hicks. Qual que é o número da sorte do Hicks? 215. 2151, não é? Ah, não, tem um pontinho. Foto de aniversário do Hicks. Ele tá fazendo 28 anos. Não vejo a hora de ver você no dia 28. Ah, não, é o dia 28 que é o dia do aniversário dele. Placa de identificação do TEM. Ai! Filha da puta! Maldito! Aqui o Rick estava cagando! Morreu cagando. Que tristeza, hein? Tá, vambora. Cancele o confinamento. Aê, aí ficou bom mesmo. Pior que eu não tenho arma de fogo. Ah, mas tem essa espada aqui, ó. Cadê? Deixa eles virem. Tem coisa pra explodir aqui. Nossa, eles vão explodir lá. Ai! Só isso? Passo demais. Falei nada. Ah, acabou a munição. A munição desse jogo acaba muito rápido.
Vem pra cá! Vai fora. Ai, entrou um... Nossa. O corredor aqui não vai ser do bem, não. Tô correndo igual louco. Oi, tudo bem? Ah, vamos correr, vai. Puta vida. Nossa, não vai dar pra correr. Vai, vai. Tá fechado. Ficou bom esse batidão, hein? Tá derrubando todos os zumbis ali. Todos os dois que eu consegui derrubar. Não explodiu? Vambora. Assustei com o grito do Geek. Que grito? Nossa, o bicho saindo da areia. Mas tem muitos. Mas nada para essa arminha aqui. Tem que dar um nome pra ela. Boverininha. Eu sou mutilar. Fora. Ainda não. Já usou? Cala a boca, mulher. Olha a mulher aqui. Ixi, não dá pra pegar ela daqui. Ai, morri. Verão? Tem que usar a fúria, então. Uma espada aqui improvisada. Liga. Ai, choque! Então, tem coisa secreta aqui, ó. Um tijolo energético. Só... E um monte de bicho. Toma. Dá pra pisotear nos bichos. Tem um kit. Tem um kit, mas ele tá meio afundado, não consigo pegar. Não vi, peraí. Sério? Não acredito que eu morri. Tá lindo o Super Mario World do PC, lindo demais. Tá jogando Mario World? Melhor Mario. De ladinho. Vem aqui, tá vendo? Pra mim não tem nada. Estranho. Bicho do banheiro? Não dei grito nenhum. Tem que ouvir errado. Foi o ato. Pedindo comida. Nossa, eu vou só assim, ó. Vou só assim agora pra frente dos bichos. Vou assim pra frente de todos os bichos também. Pode vir, pode vir. Abre a porta aí. Pode vir. Pode vir. Vai, acabou. Chama de Gillette. Boa, vai ser Gillette então. Nossa, belo nome. Susto, achei que era um bicho, era você. Ataque da praia. Desafio final. Eita. Interessante, hein? Tem coisa pra cá, você viu? Ai, tem um bicho aqui. Você passou pelo aquele container que você explodiu o treco de coisa? Não. Eu desativei ele. O ácido. Tem coisa pra pegar aqui. Umas coisas meio velhas, mas tem. Olha a patinadora! Ah, não grita não. Pezinha chata. Mas não nasceu 82 zumbis. Vem então. Só no Presto Barba aqui, ó. Nossa. Ela vai gritar de novo. Oh.
Cala a boca! Vou morrer. Ai, nossa, quase morri. Explosão forte, eu tava longe. Tudo isso pra pegar meia dúzia de item ruim. Falei pra você não vir aqui. Será que esses banheiros abrem? Esse não. Esse não. Ah, era óbvio. Só me engano uma vez. Volta a cagar. Putz, putz, putz. Virei o Redfall aqui. O cara dropou duas proteínas, velho. Pelo amor de Deus, mano. Ai! Choque. Ixi, tem coisa de explosivo, já sabe o que vai acontecer, né? Pô, oh, tem um lugar pra entrar aí dentro. Vem cá. Entrar aí dentro? Entra aí dentro. Nossa! Mano. Esse jogo não faz sentido, mano, porque ele... Acredito. Você passou em cima da armadilha de novo. Esse jogo, ele fala... Ele falou, aperta quadrado perto da armadilha pra desarmar ela. E não funciona. Ai. Depois eu que caio em todas as armadilhas. Ó, a válvula de tubulação de gás. Desliguei. Mas e agora, esse monte de fogo aqui? Né? Tem choque aqui também. Absurdo, né? Essa pessoa que faz isso. Não desarma essa merda, e olha. E ainda morre, né? No fogo. Essa pessoa é maluca. Você morreu no fogo. Tipo, você faz isso, morre. Don't you go dying on me now, you idiot. Eu não entendi como que desarma a armadilha. Desarma a armadilha. Tem bastante coisa aqui, hein? Vamos pra lá. Ixi, e esse choque? Como que para ele agora? Ui! Você abriu o guarda-roupa? Abri. Nossa! Ai, ai, ah! Tá safe? Dá pra pular por aqui? Como que passa aqui? Passa tomando dano. Tem uma outra armadilha ali, ó. Nossa, morri. Caraca, morri muito rápido. Esse lugar é importante? Eita. Por que esse lugar é importante? Boa missão. Como que passa? Enche a sua vida e passa correndo. 7 ativou a armadilha de novo. Isso aí. Vamos ver as explosões. Armadilha. Tem coisa aqui em cima. Não, não é. Vê. Aqui é coisa extra mesmo. Vamos lá, vamos lá. Eu vou ter que pegar uma arma na mão já. Bancada. Vigilância. Recarregue pra ganhar um impulso moderado de dano. Bastante item aqui. SMG, você pegou? Pegou um SMG azul. Não, peraí. Vou botar coisa aonde? Em cima da mesa. Ah, não tem nada pra botar no cacique. Ah, eu já tinha SMG azul. Eu peguei a mini metralhadora. Essa mesmo. Ah, eu preciso da chave da caixa do suprimento do Delgado. O que é Sarah? O que a Sarah tá falando? Será que agora eu consigo... Peraí que eu tô melhorando minhas coisas. Não consigo, velho. Não achei um fluido inflamável. Fluido inflamável. Vou ter que subir mais. Se eu estiver pronto. Deixa eu ver se dá pra fazer aqui. Peraí, rapidinho. Fazer uma munição. Cadê o cacifo? Eu quero guardar isso aqui. Me desbane. E aí, Enzol? Por que te desbane, mano? Você tá aí no chat, como te desbane? Já desativaram o COD? Uai, mas não era amanhã? Não era só até hoje, meia-noite? Tá aparecendo minha contagem de horas, né? Vamos! Ah, é missão secundária. Oi, tudo bem? Pera aí.
Tem várias coisas aqui. Rádio. Será que a gente devia fazer isso? Você que sabe. Dark falou que é importante. Mas não sei se é importante pra agora ou pra depois. Tem dois rádios aqui. Vou falar. Ah, vamos fazer. A gente não fez nenhuma secundária. You always do the opposite of what you're told. O que, que você me mandou fazer, mãe? 17 horas. Ah, tá, pimba. Será que é grande? And expect me not to take a nibble? Got the wrong end of the bunny soldier. Stupid. Well, lesson learned. Admit it. You're a little bitty bit happy to see a friendly face again. Just shut up, okay? Right now you are sand in my grease. There's two ways this goes. You make yourself useful, or my boot propels your ass back where it came from. That's just. O nome da mana era Amy. Try some honey to sweeten the pot, because vinegar don't wash with me. Right. How about some genuine U.S. Army gear, finest in the world, or so they tell us. I think you and I are going to be friends after all. Then listen up. I got a hole in my defenses. Thuppets keep coming from the pits out back. Que porra, Rex? I'm particular about exposing my rear. Can't say I'm so innocent. Well, go on then. How do I deal with the pits? A metric ton of deodorant? Fire. Burn them all. Nova missão do tipo secundária. Ah, tá. Primeiro a gente ativa a missão para depois a gente ir lá fazer. Ah, então é bom ativar. Você as viu missões. Que ele é comerciante? Back entrance. Quem? Ele é comerciante. Ele quem? Uma mulher. Ah, tanto faz. Ela tem a faca do Krauser. Wesker. Nossa, 10 mil. Ela vende muita arma. Carabina de rajada eletrizante. Carabina automática. Nossa, eu quero isso aqui. 12 mil, tem 50 mil? Me dá. Nossa, como você tem tanto dinheiro? Não gastou. Granada de luz! Me dá também. Esquema. Raro. Eu nem tenho nada pra vender agora. Nossa, me dá. Gostei da manhãzinha. Cara, eu acho que vou pegar aquela faca também. Eu gostei dela. Tem uma raridade diferente. Então, essa é a maior raridade. Quero testar aquela faca do Wesker ali. Me dá 10 mil, velho. Nossa. Manhãzinha, Mukirana. Cadê minha faca? Você comprou a faca ou não? Comprei. Como abre isso? Tem que segurar. Eu acho que eu não vou gostar da faca, mas... né? Não posso testar. Iu. Nossa! Toma! Toma! Vou gostar da faca sim, hein? Meu pai! 1.400 de dano. Sério? Usar granada de flash também. Toma. Maldito, olha o tamanho desse cara. Toma, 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 toma. Oh, maldito. Cadê a outra arma nova que eu comprei? Qual que era mesmo? Essa. Nossa. Muito recoil. A metralhadora é muito boa. Né? Pena que ela não tem mira. Nossa, tem. Iron Sight só. Ah, mulherzinha. Ah, mulherzinha. Eu não vi qual era a munição dela, se tinha pra fazer. Deve ser a mesma que tava usando da outra, né? Mas eu não tinha outra. Ah, igual a da rajada. Mas minha rajadeira... Naja Cuspidora. Quando estiver no modo fúria, aperte R1 para liberar o ataque especial de... Nossa. Ui. Gostei. O jogo já mudou drasticamente, né? Podemos ir embora? Em frente à horda. Agora que eu já gastei toda a minha munição. Peraí. Não é a mesma munição. Não. Ela vende umas munição, né? Um negócio de munição. Dá pra jogar essa faca?
cuidado. Tá, mas e aí? Ah tá, tem que apertar aqui. Breath of the Wild igual God of 2018 e Tears of the King igual God of Ragnarok. Concordo, mano. Grande inovação na franquia, daí veio a sequência que é superior. Nossa, mas esse negócio explode muito rápido, velho. Não dá tempo de fugir. Acho que realmente o ponto forte desse jogo é mais as armas brancas. É mais o corpo a corpo e tal. Mas as armas de fogo são legais também. Tá bom, munição. Acaba muito rápido, velho. É pra você usar bem em momentos específicos mesmo, né? É que senão, se eles fizessem a arma de fogo ser muito forte, não vai ter tanta utilidade pra uma porrada de arma branca que fizer. Nossa, um bicho aqui. Nossa. Nome da conta do Alexandre Herman Winchester Sherry. Sério? E todos os nomes, todos os como fala? Pseudônimos? Todos os nomes do Alexandre numa conta só. Toma! Olha essa maluca aqui, ó! É nas malucas! Ele vai explodir! Aí todo mundo aí. Ai, o que aconteceu? O que explodiu? Usou a SMG? Usei. Muito bom. Isso aí. Nossa, te agarraram! Nem vi que tinha alguém perto de mim. Toma chute, toma chute. Acabou minha munição também. A munição aqui acaba muito rápido. Queria pegar essa espada aqui. Eu não testei direito ainda. Toma! Toma! Vai! Olha a defesa dela, é foda, hein? Toma! Mas nada vai ganhar da minha Presto Barba Mach 3 Turbo. Essa stun é boa também, hein? Essa stun é stun, né? Até não é flash. Atordoamento. Morre, maldito. Ah, prefiro minha Mach 3 Turbo aqui, ó. Ah, não. Vai ser difícil bater essa arma aqui, ó. Ah, quero testar o modo Fúria também. Era usando, apertava R1? L2, R3. É, sim, mas daí você aperta R1. Você pôs a sua carta? Ok. Você cospe nos bichos. Toma. Pode vir. Ai, vai explodir! Saudades da esquiva. Nossa! Eu joguei a granada batendo suas costas, voo muito longe. Ainda tem munição de pistola ainda.
Putz, esse cara aqui. Frágil. Como que mata ele? Ele tá super protegido, você tá gastando munição à toa. Tirei. Tem que arrancar a roupa dele? Fica pelado aí. Funcionou. Olha lá, Mark 3 Trupa não dá não. Xbox em amanhã? Por quê? Como é que tá pra chegar mesmo? Ah, o fone. Fiquei até esquecido. Nossa, você viu que tanto de coisa no chão? É, pois é. Várias barrinhas de cereal. Fone. Pô, se eu chegar na bancada e eu não tiver recurso pra melhorar minha arma, eu vou ficar maluco. Olha o tanto de coisa que tem aqui. Nossa, tá um bastão. Foi da hora essa horda aqui. Corredorzinho é muito bom. Pode fazer o que você quiser com os bichos. Prefiro corredorzinho assim pra ir arrebentando os bichos do que uma área grande. Da música legal, só porque eu critiquei a música no último jogo. Tô ouvindo. Lá vai eu. Tira o sangue das minhas mãos. Não tira, não sai. E essa piscina aqui? Triturador infernal. Mas de novo eu joguei a granada na sua cabeça. Não é possível, você é muito cabeçuda. Também tem, ó. Trouxa. Ah, vulnerável. Vai. Já morreu? Tá vindo. Tamo ficando bom nesse jogo. Ele abriu aqui, não tinha nada aqui dentro. Ah, tem um baúzão aqui, hein. Ó. Um fuzil esportivo. Não tem espaço. Olha o Wolverine aqui. Se esse Wolverine fosse azul... Vai me ver um taco. Sério? De novo? Falando de comida, uma hora dez. Eu aqui morrendo de fome. É, eu prefiro espada do que taco. Prefere espetinho do que taco? Como é que é? Aí eu também. Nossa, tá vindo zumbi do... Da onde você veio, mano? Não faz nem sentido. Vai explodir! Ficou aí. Acabou. Melhor parte do jogo até agora. Gostei. O hotel foi legal também. Tem coisa aqui no canto? Pera aí. Pronto, já foi. Pode ir? Tem mais coisa pra pegar? Eu acho que eu já peguei tudo já. Pode ir. Ah, você precisa vir junto. Eu sempre esqueço. Ei! Cadê o hotel? Olha! Ocean Avenue. Ocean Avenue. Not far now. Caraca, bonito, hein? Quantas vezes eu passei aqui no GTA? Pra comprar roupa. Na próxima a gente continua, faz o check-in no hotel. Tem bancada aí? Não, a gente tá literalmente no meio da rua. Quer dizer, deixa eu ver nesse galpão aqui. É que o meu jogo não entrou ainda. Tem bancada aqui. Ó, olhando assim parece o quê? Battlefields. Fala aí, senão. Tô sentindo que esse lugar aqui vai ser interessante. Tô sentindo que a gente tá perto do fim também. Né? Vamos parar aqui então? Podemos. Que isso? Tá chutando um ar aí? Tá bom, então. Depois a gente continua. Amanhã? Amanhã. Provavelmente amanhã. É isso então, gente. Vou finalizar aqui. Amanhã estamos de volta. Belezinha. Deu 4 horas hoje. Rapaz, tô ferrado pra editar isso.